a imagem metaforizada em palavras de uma mensagem. Se eles não te valorizarem, perdoas. Filho, não sabem o que fazem. És a policromia que pinta a paisagem cinzenta, a verdade em tom de fantasia, como o sonho de criança ostenta. E brilha, mesmo que não sejas um best-seller. O sol girou as riquezas da terra e um homem comprou essa estrela. Um super-homem sabe que as ruas só têm um sentido. O estranho compra droga hoje, amanhã tem a cara do teu filho. O sangue está no chão, amanhã é do teu melhor amigo. A criança que hoje não conhece o pai, amanhã é o teu sobrinho. A vida dá muitas voltas, o mundo é pequeno. Só te vais a perceber do que fazes quando te fizerem o mesmo. Os mais velhos da zona são patrões, não têm horário. Não se matam a trabalhar e vivem bem como ao caralho. Tu ainda és fedelho, eu dou-te o conselho. Nunca proves o chocolate que vês refundido nas calças do teu irmão mais velho. Porque há tentações que provocam sempre um desleixo. Putos têm bicicletas que os pais pegam para ir ao aleixo. Roda dos milhões para traficantes porque essa gente não acorda. Para ver que os filhos dependem deles e eles dependem de droga. Gajos valorizam-se a inferiorizarem mulheres com comportamentos de bois. Mas habitualmente os papéis invertem-se 9 meses depois. Homens de atitudes neste mundo são poucos. Tu nunca procuras o respeito faltando bom respeito aos outros. Políticos na televisão, é melhor cortar o som. Porque a demagogia traz atrás desilusão. Dissolução da Assembleia, eleições antecipadas. A merda é a mesma, apenas mudam as caras. E os contos de fadas são muitos cães a um osso. Suborno, bolo de notas no bolso do gajo no trono. Aproveita toda a inocência da infância. Vive a irreverência da adolescência. Usufrui da maturidade da idade adulta e partilha a sapiência que da velhice resulta. Luta pela tua felicidade. Cria agora a tua realidade. Quando a violência impera, quebra a algema. Foge para bem longe do problema. Se estás na corda bamba entre o amor e o ódio, ama-te a ti próprio antes de amar o próximo. Se fores traído por um amigo mais chegado, lembra-te. Mais vale só que mal acompanhado. Vence a inércia, fortalece a autoestima. Se estás em baixo, um dia estarás na mão de cima. Luta, acredita, valoriza as virtudes. Sublima os defeitos com pureza nas atitudes. Pentágono, que eu sinto, é um símbolo e eu ensino. Largamos fécula poética para que saibam o caminho. O mundo é destruído em direção ao abismo. O abismo é desenhado com a verdade do espírito. Eu tenho que sofrer para me compreender. Nós temos que lutar para sobreviver. Eu vejo no saber a arte surpreender. Não tenho que morrer para dar valor ao viver. Escritores numa missão dilemática, quimera pela poesia eterna como lápides, dilema. Filho da puta, agora comemos-te o cérebro. Autonómico, abstémio, bloqueio académicos. Antropófago, transformo fórmulas para génios. Incrédulo no teu Deus, chama-me a teu congénito. Gravito como astros, em cosmos encefálicos. Narrador da voz do diabo. Respiro música, fria como uma rua escura. Necessito a vossa ajuda, temos que pegar a lua. Prefiro inimigos do que falsos amigos. Este é o fado de um poeta vadio de vossos lisos, mas de coração cheio. Vou compreendendo que a máquina que move a vida é o sentimento. Não! Olá, já te ouviu? Não! Não mendigarei mais, não chorarei, não pedirei mais, não mais, eu curvarei minha espinha cansada. Não perdoarei os que me puseram esta faca espetada, entre os elos que mantinham a minha retidão. Não serão mais estes vítimas de escravatura, ditadura, dita cuja, ou seja lá o que nos intruja. Não conspirarei mais, soltem-me e eu lá irei, inspirado pelo desespero que por dentro tem sido rei, mas serei a raiva incomensurável de uma gente
fustigada pelo desejo por terceiros injetado, roubada pelo crédito vendido a par do seguro para a prevenção da dívida a quem nos tem penhorados. Vi bacanais tétricos, ouvi cânticos de arquétipos, vi raves de sexo e droga em cemitérios, e são estes que te encerram no isolamento puro, que te põem filtros nos olhos para que tudo pareça duro, tudo pareça feio, triste, deprimente e escuro. São estes tipos que controlam em direto do obscuro. Sejamos todos velas, isqueiros, faróis, fogueiras, iluminemos o ambiente muito para lá de fronteiras. Soltemo-nos de amarras, demos asas ao pensamento, libertemo-nos da teia, faça-se luz neste gueto. Se fossem só rimas a fluir nas minhas veias, ainda assim bateria o meu coração, inspirado, corajoso, indiferente ao resto, nunca ausente do presente, poesia, alimentas as minhas células, em mim respira. Enche-me os pulmões do ar para lá das nuvens. Futuro e passado num suspiro só seria. Roubem-me a roupa do corpo, resista ao frio. Tirem-me o prato da sopa, alimentem-me do vazio. Privem-me da companhia, a solidão não me assusta. Mas não me afastem da poesia, porque sem ela não há vida.